O período de quarentena ou jardinagem ainda é necessário? A discussão começou e também temos a confirmação finalmente de Adrian Newey na Aston Martin. Tudo isso agora. Camisetas excepcionais de todas as equipes e pilotos você encontra na Paddock BR. Entre pelo link na descrição. Compras a partir de R$199 você leva um chaveiro de metal belíssimo. É por tempo limitado e lembre-se que você tem a possibilidade de parcelar no cartão sem juros. Cupom Ressaca F1 ou Ressaca Motor para desconto e frete grátis. Jogos e gift cards é lá na Instant Gaming, os melhores preços, jogos de corrida, ação, aventura, lançamentos, promoções, tudo lá. Entra pelo link na descrição. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos começar o vídeo de hoje com o seguinte: já está tendo um debate um pouco mais enfático sobre o período de jardinagem ou quarentena na Fórmula 1. E isso vem em momento oportuno, nós estamos vendo toda a situação do Adrian Newey, por exemplo, que já nós vamos comentar isso. Para você que não sabe, fazendo um breve resumo, o período de jardinagem, que é chamado no inglês ou quarentena, é o período em que um funcionário deve ficar num limbo antes de ir para outra equipe. Então, se o Adrian Newey saiu da Red Bull agora, ele tem que passar um período X previsto em contrato, sem poder trabalhar na outra equipe que o contratar. É claro que você pode fazer acordo, pode falar, ok, me paga uma taxa e eu tiro o período de quarentena e tal, mas basicamente é uma proteção que a equipe tem de manter o seu funcionário sem dar com a língua nos dentes, ou pelo menos diminuir a chance dele estar lá trabalhando com os seus rivais. As equipes nesse período tendem a colocar esse funcionário em atividades separadas, ele já não fica mais sabendo dos desenvolvimentos para os próximos anos, etc. Então ele acaba ficando separado, isolado dos demais, como o próprio Adrian Newey, que agora está só trabalhando no RB17, no hipercarro da Red Bull. Então a discussão agora é a seguinte: não é de hoje que chefes de equipe reclamam desse período de jardinagem. O Frederic Vasseur, por exemplo, o Toto Wolff já reclamaram publicamente do ano passado para cá, falando que isso tem travado o mercado. Você precisa de um cara hoje e agora para chegar na sua equipe e suprir uma necessidade, só que você tem que esperar 12 meses, geralmente essa é a média que eles colocam do período de quarentena, e aí até esse cara chegar a iniciar o projeto, você só vai ver os frutos do trabalho desse cara daqui 3 anos, por exemplo, é o que é dito pelo Frederic Vasseur. Então, realmente é algo muito ruim, você precisa de um cara hoje, mas tem que esperar 12 meses até ele chegar para pegar um projeto que já está andando, então ele vai ficar trabalhando só no carro do outro ano, então só aí você perdeu 2 anos basicamente para poder ver o trabalho do cara efetivamente sendo desenvolvido. Então a discussão agora é a seguinte: será que não deveria a Fórmula 1 tirar isso dos contratos? É claro que você também vai estar tirando a liberdade das equipes de negociarem, né? De às vezes colocar uma cláusula de rescisão ou uma cláusula da quarentena para você ganhar o dinheiro em cima, porque é uma forma das equipes se protegerem também. Só que nós estamos vendo que está cada vez mais na mídia as transferências de engenheiros, de pessoas das mais diversas áreas, de especialistas, melhor dizendo, das mais diversas áreas, porque o público da Fórmula 1 está começando a enxergar como sendo um universo muito além dos pilotos e dos chefes de equipe. A Fórmula 1 depende muito desses caras, dos engenheiros, e muitas vezes não recebem o devido crédito, ou então ficam ali com uma menção honrosa. Só que o trabalho mesmo difícil fica com esses caras, de desenvolver o carro, de começar do zero um carro, de ajustar os problemas aerodinâmicos, mecânicos, etc. Então essas transferências estão ganhando um pouco mais de importância para o público da Fórmula 1, e obviamente os portais têm falado cada vez mais disso. Quantas vezes você viu nos últimos 10 anos esse impacto todo de transferência daqui e dali, todos os portais noticiando as trocas de funcionários? Isso aconteceu só nos últimos 2, 3, 4 anos. Você não tinha isso há 10 anos, era muito raro, a não ser que fosse uma transferência muito bombástica, algo muito fora da curva. Então começaram os questionamentos sobre o período de jardinagem e o quanto que ele está prejudicando as equipes, principalmente aquelas que têm uma dependência maior daquela área, uma equipe que às vezes está mais defasada naquela área, que ela poderia simplesmente suprir com a contratação de um outro profissional capacitado. A Ferrari mesmo contratou o Loic Serra no ano passado e ele só vai estrear agora em outubro. Então é o tipo de coisa que fica bem difícil, eles estão esperando muito tempo para a estreia de um funcionário
E se, por exemplo, Frederic Vasseur sai da Ferrari nesse meio tempo, o outro chefe de equipe ia assumir com uma pessoa que não necessariamente ele gostaria de ter. Então, é um problema grande, sim. Agora vamos à notícia principal do vídeo, obviamente, só que antes eu quero mandar um abraço aqui, porque me foi chamado a atenção que o Lorenzo Vuoto, que é engenheiro lá da Sauber, ele acompanha aqui o nosso canal, é brasileiro, engenheiro da Sauber, filho do Luiz, um abração tanto pro Luiz quanto pro Lorenzo, tudo de bom pro Lorenzo nesse período agora que estão fazendo a transição para Audi, um abração, é um prazer ter a sua audiência aqui, meu amigo, então continue o bom trabalho e manda lá umas fotos, algumas coisas lá no nosso Insta, eu vou ficar de olho lá, quem sabe você não consegue mandar uma coisinha pra gente ver os bastidores. Vamos agora falar de Adrian Newey, pois é, tem tudo a ver com esse período de jardinagem, né? Está sendo anunciado, ou foi anunciado, melhor dizendo, né, na manhã desta terça-feira, Adrian Newey. A partir do momento em que Aston Martin marcou a coletiva de imprensa para esse dia 10, no período da manhã, todos os portais começaram a falar. É porque vai ser anunciado o Adrian Newey, Aston Martin vai anunciar o Adrian Newey, e aí já começaram a sair até mesmo detalhes do contrato. Olha só que interessante. Para você ter uma ideia, ontem, a BBC já estava falando que seria um contrato de 5 anos, totalizando cerca de 150 milhões de libras por esses 5 anos, podendo com os bônus chegar até mesmo a 197 milhões de libras. Isso já também com a correção monetária, prevista, né, no caso. O super salário de Adrian Newey seria o dobro do que ele recebe na Red Bull, por exemplo. Então é um cara que vai fazer dinheiro, já fez, né, muito dinheiro na carreira, mas vai fazer muito mais dinheiro pelos próximos 5 anos e ele ficaria responsável já pelo carro de 2026, começando os trabalhos em março. Isso é o que foi falado ontem pela BBC. Já hoje, na apresentação, além de, obviamente, a confirmação de Adrian Newey e dessa novela de vai pra Ferrari, vai pra Aston Martin, vai editar vídeo no Ressaca, o que ele vai fazer? Escolheu Aston Martin, o Frederic Vasseur, nós sabemos, como eu postei aqui esses dias para vocês, confessou que sim, houve negociação com o Adrian Newey, confirmando os rumores de que o Newey esteve sim em conversações com a Ferrari e muito provavelmente esteve perto da Ferrari, namorou bastante a Ferrari, só que os dois não se bicaram, né? O Newey e o Vasseur não se bicaram. E aí, confirmando isso, o Frederic Vasseur falou, olha, nós tínhamos ideias diferentes de como fazer as coisas. Então ele confirmou os rumores de que não se bicaram, o Newey estava querendo poder demais, e aí o Newey escolhe o projeto Aston Martin, que é um projeto super ambicioso, um projeto que tem muito dinheiro envolvido, que tem o Fernando Alonso ali para desenvolver o carro, e que tem uma fábrica nova, vai dar a liberdade que ele quer para trabalhar, então assim, o Newey vai estar no paraíso ali na Aston Martin, é uma equipe sediada no Reino Unido, uma coisa também que ele estava priorizando, então o combo Aston Martin é muito bom para o Adrian Newey. Durante a apresentação, Lawrence Stroll falou que as negociações, ou as conversas, negociações não, as conversas, esse namoro começou há 3 anos pelo menos, eles frequentam inclusive a mesma academia, então de vez em quando estavam ali conversando e falando sobre Fórmula 1 e tudo mais, e aí quando surgiu a oportunidade agora, as negociações ficaram sérias efetivamente. É claro que teve a negociação com a Ferrari, mas já tinha esse namoro, esse flerte com a Aston Martin. E o próprio Newey fala também na apresentação sobre esse flerte e sobre toda a fábrica, todo o dinheiro investido, toda a ambição, motor Honda, Fernando Alonso, enfim, o combo que a gente estava citando agora. É uma contratação gigantesca, tanto é que, como disse também anteriormente, você tem todo um show, todo um espetáculo feito só para o Adrian Newey. Você não vê isso acontecer com outros engenheiros, com outros funcionários. No máximo com pilotos. Pilotos sim, você faz uma apresentação e tudo mais. Então é uma contratação gigantesca, Aston Martin caminhando rumo a dias melhores. Não acho que o Alonso vai chegar a ver uma Aston Martin muito competitiva, a não ser que ela seja extremamente rápida logo em 2026, o que é uma pena, talvez essa parceria Newey e Alonso esteja acontecendo um pouquinho tarde demais. Mas é isso, Adrian Newey na Aston Martin, eu quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca Motor, informação e debate num só lugar. Um grande abraço, valeu e falou!